Eu entrei para o Itamaraty em 1977, por um concurso direto realizado pelo Instituto Rio Branco. Não tive, pois, o privilégio de cursar os 2 anos do curso de preparação para a carreira diplomática e gozar do convívio de colegas por esse período de formação, tanto pessoal quanto profissional. Tenho tido, no entanto, a possibilidade de manter muitos contatos com o Instituto ao longo da carreira. Em 1992, dei aulas de História Diplomática no curso de preparação à carreira diplomática e, recentemente, tive a honra de presidir a banca examinadora do curso de Altos Estudos. Nos 8 postos que tive até agora, sempre ouvi de colegas estrangeiros palavras de elogio ao Instituto e à formação dos diplomatas brasileiros. Pessoalmente, endosso essas palavras de elogio a uma instituição que nos dá orgulho e prestígio internacional. Graças ao rigor do concurso de ingresso, à competitividade saudável entre os alunos, à qualidade dos cursos de aperfeiçoamento diplomático e o curso de altos estudos, o Instituto Rio Branco tem assegurado a permanente atualização e aprimoramento dos diplomatas brasileiros.